clock has started. Magnificent desolation. I'm going to step off the land now. It's one small step for man. One giant leap for mankind. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. Olá, eu sou o Vander Clay, do Projeto Céu Profundo, e esse aqui vai ser um vídeo bem curtinho para servir aí de material de apoio para quem está participando do projeto Imagens do Céu Profundo, que é um projeto do MCTI, com apoio de várias instituições de pesquisa do MCTI, né, do LNA, do MAST, do Observatório Nacional, também da AEB, da UBA, e é um projeto que usa telescópios da rede lá do Observatório Las Cumbres. O Observatório Las Cumbres, ele é uma rede, né? Tem instrumentos espalhados aí por todo o planeta, né? Em todos esses pontinhos aqui que vocês estão vendo aí, tem telescópio. Tem telescópio no Chile, lá no Cerro Tololo, tem telescópio na África, tem telescópio na Austrália, lá em Siding Springs. Tem uma cobertura aí global aí do céu. Então, a rede, na verdade, ela tem telescópios grandes também, de 1 metro, 2 metros. Uma das coisas que eles fazem é responder muito rapidamente aí a observação de transiente, né? Então, você descobre uma coisa lá que está acontecendo ali naquela hora, uma supernova que explodiu, ou tem uma observação em outro, com rádio, em alguma coisa assim, que você precisa ver uma contraparte ótica. Esses telescópios do Las Cumbres, eles conseguem responder rapidamente e apontar para lá. E aí tem também essas atividades aí de divulgação, de educação científica, nas quais aí se inclui aí esse projeto aí do Imagens do Céu Profundo. Então a gente está supondo aí que você que está vendo esse vídeo, você está inscrito no projeto. Primeira edição do projeto está acontecendo agora no início de 2022, tem outras edições vindo pela frente, e isso que a gente está falando vai servir para as próximas edições também. Primeira coisa que a gente vai mostrar para vocês é como solicitar uma observação dentro disso aí. Então, a primeira dúvida que você tem é como solicitar essas observações. Após o seu cadastro no projeto, você vai receber um login, você vai receber um usuário aí, vai ser cadastrado nesse projeto. Então, a gente está considerando aqui que vocês já receberam esse tipo de coisa, vocês já estão prontos para entrar aí no portal de observação aí do LCO, e aí você pode entrar por esse endereço aqui, e você vai chegar nessa tela que vocês estão vendo aí agora, né? Então, chegou nessa tela, você ainda não está logado, ele está pedindo para você fazer o login, vamos fazer isso aí. Você pode clicar já aqui, tem um login enorme, letras garrafais aqui, acho que não tem muito como perder ele, você poderia clicar nele, ou pode vir aqui no ladinho aqui também. Feito isso, você usa o seu login e senha, e você vai entrar. Isso não é o único caminho, a gente está sugerindo esse aqui, mas tem outros caminhos também. Você vai entrar aí numa tela que você, a primeira coisa que você está vendo aí, o que é essa tabela aí na minha frente? A gente está vendo observações aí que já foram solicitadas, né? Então, essas observações aqui fazem parte desse programa que a gente está participando aqui, então ele já tem o nome do programa aqui embaixo, esse aqui é o código do programa. Está dizendo aqui que tem 650 horas alocadas, 6.9 foram utilizadas, e o instrumento que a gente usa é um telescópio de 40 centímetros com uma câmera SBID. Então, esse aqui, são essas horas aqui que a gente vai usar.
Vamos voltar lá para onde a gente estava, ver os pedidos de observação que já foram feitos, né? Então, percebam que todos aqui estão com o mesmo código e a gente consegue acessar essas outras observações que já foram solicitadas, né? Então, por exemplo, tem uma observação aqui que eu mesmo já solicitei, eu fiz a observação de um cometa. Então, se eu clicar aqui no, no, na descrição aqui no nome aqui que eu dei para a minha proposta, 67P, porque era um cometa, o cometa 60, 67P Churyumov-Gerasimenko. Então, a gente consegue ter aqui um preview aqui dos dados, então dá para ver que a imagem aqui com cometinha mesmo. E se você quiser baixar esses mesmos dados aqui que eu já baixei, você pode fazer o seguinte, pode vir aqui nessa aba aqui de. Uma das maneiras é vir aqui nessa aba aqui de dados, né? Data, ou clicar aqui em download. Se você clicar em download, você vai pegar alguns arquivos que talvez você não precise usar. Então entra aqui em Data. E o que é que eu recomendo para vocês, né? Então, tem escrito aqui, ó, Raw e Reduced, né? Esses arquivos reduzidos não são arquivos, ao contrário do que você possa imaginar, não são arquivos. Com qualidade menor, com qualidade degradada, né? Pelo contrário, são arquivos calibrados. Então, você lê reduzido aí, você entenda como calibrados. Então, são arquivos que contêm menos ruídos, que já vão estar mais limpos aí para vocês trabalharem, ao contrário dos arquivos brutos do RAW, né? Então, quando a gente trabalha com outro tipo de imagem, normalmente a gente quer o arquivo bruto, né? O RAW. Não é o caso aqui, a gente quer o arquivo reduzido. Ele ainda assim vai estar em formato fixo, vai estar com todas as informações que a gente precisa. Mas ele vai estar com dados bem mais limpos. Então, se você vai usar esse caminho aqui para baixar, você pode selecionar aqui só esses arquivos aqui que estão marcados aqui como reduzidos. E aí você pode baixar eles a partir daqui, tá? Fazendo download só dos selecionados. E aí você baixaria só os arquivos que já estão limpos, já estão calibrados. Então, você não fez solicitação nenhuma, já tinha uma solicitação lá feita, você pode acessar esses dados, qualquer um daqueles lá. Que já tinha sido feito. Outro lugar para você procurar isso, se você clicar aqui em View no arquivo, ele vai abrir uma aba nova. E ele vai mostrar. Se tivesse muito mais arquivos, aqui a gente poderia ver por aqui também, né? E aqui eu posso selecionar já, né? Qual é o tipo de selecionar pelo tipo de redução, né? Então, esse banzai aqui são os reduzidos. A gente poderia clicar neles aqui. E na hora de baixar, olha, se for menos de 10 arquivos, você pode escolher. Se você quer baixar um pacote zipado, mas com cada arquivo zipado também, né, com cada arquivo comprimido também, que é essa opção, ou se você vai baixar um arquivo que ele está compactado, mas que os arquivos que estão dentro também não tem outra compactação, não. Os arquivos estão no formato nativo deles, né? Ou você pode pegar um scriptzinho wget aqui para você usar na linha de comando, talvez essa seja a opção. Menos recomendada, principalmente se a gente for trabalhar com alunos, né, com quem tem menos familiaridade com os recursos computacionais. Voltando lá, vamos mostrar como é que a gente faz uma solicitação, tá? Então, olha só, a gente tem esse menu aqui em cima, Submit Observation. Então, vamos clicar aqui. Telinha de boas-vindas, a gente aceita aí as boas-vindas. O que ele está descrevendo aqui, né? Eu vou falar aqui para vocês. Mas leiam o que está escrito aí também. Para ganhar tempo, a gente vai passar direto. Então, olha, tem um monte de advertênciazinha aí vermelha, porque são os campos que estão vazios. Então, o instrumento que está disponível para a gente, né? São os de 40 centímetros com a câmera SBID. Estamos assumindo aqui que você já sabe o que quer observar, que você já checou se ele é visível, se esse objeto não está muito próximo do Sol agora, né? Se ele está numa distância razoável que você possa ver ele durante a noite, a gente aconselha assim que vocês peguem objetos que não sejam tão tênues, né? Que não tenha o magnitude assim tão elevada, ou seja, o brilho muito baixo. Né? Pega um objeto um pouquinho mais luminoso. Para você conseguir usar menos tempo de observação aqui também. Né? Você pega o objeto que é muito tênue, o que vai acontecer? Né? Com pouco tempo de observação, você não vai ter muito detalhe lá na imagem. Né? E aí você teria que gastar mais tempo de observação para isso. Então, seria meio perde-perde. Ou você vai gastar mais tempo, ou gasta pouco tempo e não tem uma imagem satisfatória. Então, vamos lá. Se você vai observar, você tem que dizer aqui
qual é a proposta que você está usando, né? Então, esses 100 horas para 100 escolas é o que a gente usa. Coloquei aqui, ele vai, já aceitou. Quando você clica aqui, isso aqui já vai estar vinculado à tua conta. É a única opção que está disponível. E vamos colocar um objeto qualquer. Vamos dar o nome da observação para identificar ali a proposta, o que é que a gente quer. Então, vamos supor que você queira observar, por exemplo, vamos ver agora em Ômega Centauri. Então, você poderia colocar aqui Ômega Centauri e esse nome já apareceria lá na proposta, você saberia reconhecer lá o que é. Agora a gente vai configurar, né? Quantas exposições a gente quer? Vamos deixar uma exposição e aí de quanto tempo, né? Vamos pedir talvez 120 segundos no filtro azul. Só que eu preciso usar três filtros se eu quero fazer uma imagem colorida, né? Então, o que é que eu faço? Clica no botãozinho verdinho aqui, ó, ele duplicou. E aí eu vou pedir agora o filtro verde. Então, azul, verde, na verdade o filtro V, né, filtro visual. E vou pedir mais um, vou duplicar de novo. E aí, em vez do verde, agora eu peço o vermelho. Então, agora eu tenho aqui solicitação para três arquivos, no filtro vermelho, no filtro verde, no filtro azul, a gente consegue combinar para fazer uma imagem colorida. Como a gente faz isso? Vê os outros vídeos aqui da gente, que a gente mostra como fazer usando o software DS9. Apesar da ferramenta oficial aqui do projeto ser o Aladdin, né, você baixa os seus dados, você usa a ferramenta que for mais familiar para você, que for mais amigável e mais acessível. Muitas vezes, para os alunos ali, seja melhor a gente usar uma ferramenta mais simples, mais leve, que consiga rodar em qualquer máquina. Então, o DS9 ele é bem leve, tem para todo o sistema operacional. Você pode usar também Salsa J, você pode usar JS9, que é online. Usa a ferramenta que você julgar mais apropriada. E aqui a gente fala só de como você vai fazer a aquisição dos dados. Então, selecionou aí três filtros. Você poderia pedir mais imagens por filtro. Então, se você não sabe como combinar várias imagens, não faça isso. É preferível você pegar só uma imagem em cada filtro. Então, se você é um usuário um pouquinho mais avançado, que sabe como combinar três arquivos FITs e fazer um só para melhorar a relação sinal-ruído, ok. Se não está familiarizado com isso, se nem sabe do que é que eu estou falando, então você pede só uma exposição, um frame em cada um dos filtros, né? Feito isso, o que é que você vai fazer aqui, né? Eu falei que era Ômega Centauri, então vamos lá, vamos colocar o nome do objeto aqui, ele já vai encontrar as coordenadas dele. Vou colocar aqui NGC 5139, porque eu sei que esse é o nome de catálogo dele, né? Coloquei lá NGC 5139, olha o que é que aconteceu. Ele identificou aqui, a gente, se identificar as coordenadas, chama, ele resolveu as coordenadas, né? Ele resolveu o objeto. Ele já sabe quem é NGC 5139, sabe onde esse objeto está no céu, colocou as coordenadas aqui. Só que olha só, se você vai pedir esse objeto, olha só a observação que ele deu aqui do lado. Ele diz, ó, já existe 989 frames com esse objeto. Vou falar para vocês que o Ômega Centauri ele não deve ter mudado significativamente aí nos últimos anos. Né? Então, se alguém já observou isso aí, talvez você não precise solicitar essa observação de novo. Você pode olhar o que é que já foi observado, pegar esses dados e trabalhar com eles, né? Em vez de pedir uma observação nova. Aqui ele está mostrando onde que ele vai estar visível, né? Desses observatórios, do Cerro Tololo, do Silent Spring, que é na Austrália. E ele pega objetos aqui entre o zenite, né, e até uma massa de ar aí de dois, né? Então, um objeto um pouquinho mais baixo que, olhando ali pela atmosfera, deu o dobro de atmosfera para ele. A gente não quer que ele esteja muito baixo, muito próximo do horizonte, não. E aí você diz, olha, mas eu quero uma observação a partir de tal período e até tal período você coloca aqui nessa janela. Então, por exemplo, eu fiz umas observações de cometa aqui, eu pedi, ó, quero cometa, mas eu quero que você faça a observação nesse dia. E aí, tinha vaga, ele agendou e fez a observação, né? Se você pode colocar uma janela maior de observação, só, olha, fazer essa observação em qualquer ponto dessa semana, e aí ele vai dizer para você se está ok, né? Então, por exemplo, eu vou colocar aqui o final da observação, dizer que a janela pode ser até o dia 12. E aí ele vai mostrar cada dia aí qual é o horário que ele vai estar visível de cada observatório, de cada sítio desse que ele está observando.
Se você realmente quiser fazer essa observação, você vai clicar aqui em Submit Request, aqui em cima. Ele vai submeter isso. Eu não vou fazer isso agora, né? Mas ele vai, e aí ele entra naquela fila. Se você não quiser submeter agora, quiser salvar um rascunho para você recuperar, depois você pode clicar aqui no Save Draft. Mas ele falou para a gente aqui que já tem alguma coisa, que ele já foi, esse projeto já foi observado, né? Então, o que que você poderia fazer? Clica aqui nesse Existing Frames e ele vai mostrar aí a relação de quando que ele já foi observado. Então, olha que bacana. Tem bastante observação. Tem umas aqui com 200 segundos de tempo de observação, com 120 segundos, coisa aqui de janeiro. Em vários filtros diferentes aqui também. E isso aqui é acessível. Como é que a gente faz? A gente clicaria aqui nos objetos, no, nesses pontinhos aqui. Né? Então, olha. Deixa eu colocar aqui, deixa eu olhar aqui outras camadas. Quem mais já observou? Olha, filtro B, V e R. Esses aqui são bons para a gente. Olha o tempo de observação aqui. Né? Esse nível de. A gente quer só as calibradas, né? Então vou clicar aqui para organizar para as calibradas. E pela data também. É, vai só por uma mesmo. Então vamos lá, vamos pegar. Eu posso solicitar aqui, olha, eu vou pegar só calibrada ali, ó. Visual, 120 segundos, que é o verde. Eu vou pegar um B aqui, 120 segundos, e vou pegar um. Vermelho 120 segundos. Eu posso clicar aqui para baixar esses arquivos. Cliquei, talvez isso demore deu 46 mega aqui, vou colocar para baixar. Enquanto isso, eu volto lá para a tela da gente. Então, é assim que a gente solicita, né? Se você tivesse pedido realmente esses arquivos, eles iriam aparecer naquela lista lá de propostas, né? De observações que a gente já pediu. Vou voltar lá para o home. Olha aqui, tem várias solicitações aqui, tem uma minha aqui que está pendente. E tem o que está completo aqui, já foi observado, os dados já estão disponíveis, tem as que estão pendentes, estão aguardando observação, tem coisa que a gente fez e cancelou, coisa que fiz lá só como exemplo. E esse aqui seria um dos caminhos para vocês solicitarem os dados por aí, então já funcionaria. Se você tem dúvida aí do que fazer com os dados, né, então tem as outras lives, tem os outros vídeos aqui para vocês darem uma olhada em como manipular isso. E eu vou mostrar aqui só muito brevemente, né, esses dados que a gente baixou aqui agora, o que é que a gente consegue fazer com eles, né? Então, para isso, eu vou abrir aqui o DS9. Eu abri ele. Aqui já tem uma imagem aqui visível. Eu vou fechar esse frame. Então, dúvidas sobre o funcionamento do DS9, você olha outro vídeo. Aqui a gente vai trabalhar com os dados que a gente já baixou, mas só para mostrar a qualidade dos dados, tá? Então, eu vou fazer um frame aqui, uma moldura colorida, né? Para isso eu cliquei aqui no botão Frame, vou clicar aqui no botão RGB, cliquei uma moldura colorida para receber esses arquivos novos. Então, está selecionado aqui o arquivo vermelho. Eu vou clicar agora em File, Open, e o arquivo que eu vou baixar, ele vai estar tá no na pasta, vai estar tá, vai ele vai entrar na camada vermelha, né? Deixa eu só descompactar aqui o que eu baixei. Então, esses foram os dados que eu acabei de baixar agora, né, do Omega Centauri, do MGC 5139. São três arquivos, cada um feito no filtro. E vamos agora. Opa.
Vamos agora fazer a composição de uma imagem RGB colorida com eles. Então, abri a minha pastinha aqui de arquivos, MGC. Consegui perder minha pasta, não. Aqui sim. Podia ser 5.39. Primeiro arquivo aqui, vamos carregar primeiro arquivo R, ele é o final 08. Abri, já apareceu aqui alguma coisa, vou zoom fit, fazer a imagem caber inteira aqui. Clicar em scale, vou passar aqui para logarítmico. Clico agora em scale, escolho os parâmetros de escala. Estou colocando aqui zero no valor baixo, estou colocando 50 mil no limite alto. Opa, já apareceu aqui nosso ômega Centauri, já tem alguma coisa aí visível para a gente. Vamos carregar aqui agora a camada verde. Apareceu aí a camada verde por cima dele. Então, olha só, eu queria o ômega Centauri. Quando fui fazer a solicitação, eu vi que alguém já tinha imageado ele. Então, talvez eu não precise gastar meu tempo aqui para ter uma imagem que vai ser muito parecida com a que já está aqui. Né? Vou agora colocar uma camada azul. Aí, minha terceira camada aí adicionada. Clica. Está aí o ômega Centauri visível para a gente. Só acertar aqui a camada e colocar. Todo mundo aqui em logarítmico, para a gente acertar aqui por último aqui as cores. Então, tá. Acesso de azul aqui, tirar. Então aqui a gente usou três arquivos aqui que com 120 segundos de tempo de exposição. Tá aí, nosso ômega Centauri. Belíssimo aglomerado globular. Lindo como sempre. E aí é só ajuste fino para a gente achar aqui o equilíbrio de cores aí para a gente. Então pronto, está feita aí a imagem. A gente mostrou que, olha, já tinha os dados disponíveis, a gente pegou esse pacote de dados, compôs aqui essa imagem, e aí você pode levar para a sala de aula, discutir aí a natureza desse objeto, tem um aglomerado globular, você consegue falar aí sobre a... falar sobre formação estelar, falar sobre gravidade, falar sobre coordenadas celestes, tem uma série de unidades temáticas aí na BNCC que você pode usar para trabalhar isso aí, que também é assunto, é tema de um vídeo que a gente fez aqui. Então,
vejam e revejam esse vídeo lá, a primeira parte de como solicitar os arquivos, né? E não esqueçam aí de assinar o canal, marca aí, ativa as notificações, que a gente vai colocar outras dicas também de solicitação, de utilização aí das ferramentas, dos recursos aí do LCO, dentro desse projeto aí de imagens do céu profundo. Como sempre, se vocês tiverem dúvidas, coloquem aí nos comentários, a gente monitora isso aí sempre. Aí vocês podem também encontrar a gente aí no Twitter, no Instagram, mostra as imagens de vocês lá pra gente, fala das dúvidas aí que vocês têm, o que vocês querem falar sobre isso. E a gente vai estar de olho aí para ajudar no que for possível aí a vocês levarem essas imagens do céu profundo para a sala de aula. Muito obrigado, não esqueçam aí de acompanhar o nosso conteúdo. E, por enquanto, é só, pessoal.